Que isso? Eu não vou catar nada. Agora vamos para a previsão em todo o território nacional. Na região sul, vai chuviscar. E no norte, hein? No norte também vai ter chuvisco. E no nordeste? No nordeste, muito chuvisco também. Não aposto agora que ele vai falar que vai ter chuvisco no país inteiro, é isso? Isso mesmo, mas vai chuviscar para quem não tiver uma TV pronta para receber um sinal digital. Se todo mundo tiver, não vai ter chuvisco em lugar nenhum. Tá vendo, amor? Prepara logo essa TV antes que o tempo feche para você também. Preparar sua TV para o sinal digital é muito fácil, se liga! Se você tem uma TV de tubo, basta uma antena e um conversor. Treino Beirandra. Se você tem uma TV plana, verifique no manual de instruções se ela tem conversor embutido. Se tiver, basta uma antena. Se não tiver, você provavelmente vai precisar de uma antena e um conversor. Uou! Se você tem TV por assinatura ou parabólica, pode ficar tranquilo. Ela já está preparada para o sinal digital. Fique ligado para não ficar sem ver TV. Seja digital!